Tommy. Ai. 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 Tommy. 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 Ai. Cavalo. Ai. Ui. Ele gosta. Que é isso, meu filho? Que é isso, meu filho? Que é isso, meu filho? Calma, meu filho. Que é isso, meu filho? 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 Calma, meu filho. Que é isso, meu filho? Que é isso, meu filho? Que é isso, meu filho? Dança, gatinho. Que é isso, meu filho? Calma. Potência.